Fala aí, Japa Pintou! Um salve, o salto melhor entre-frag do mundo. O Brasil não, hein? Do mundo. É nóis, tamo junto. Pega o um vídeo aí pra nós, caralho. Tifa chegou, abriu... Fala já, papito meu, belezinha? Galera, é o seguinte, eu vi aí no vídeo passado muita gente reclamando, né? Pô, papito, meu, você fez 8 minutos falando do vídeo dos caras, velho. Minhas desculpas aí, eu, eu realmente exagerei. Normalmente quando eu faço um merchan entre, sei lá, 2, 3 minutos. E dessa vez eu exagerei um pouco. Eu vou deixar aí no comentário pra vocês pularem e vocês não terem mais esses tipos de problemas, beleza, galera? Então, mil, mil desculpas mesmo. O pessoal aí que ficou bravo comigo que eu fiz o um merchan. Desculpem mesmo, galera. Vocês podem até ver no canal não tem. Tem, não tem esse tipo de propaganda com 5, 6 minutos aí, realmente eu exagerei. Eu li com bastante carinho o feedback de vocês, os comentários anteriores e eu agradeço, beleza? Ontem teve os jogos aí, né? As qualificatórias, né? Quem acompanhou o jogo da Immortals ficou meio que abismado aí. Como que a Team One dominou os meninos, não é mesmo? E na minha humilde opinião, o Steelzinho e o Destiny eles estão em outro nível, tá? Os outros jogadores, o Horv e o Zequinha, para mim, eles não estão acompanhando. Os meninos, então eu acho que Em Mortos aí vai ter um grande problema Pela frente, não só apenas Em relação a acertar o entrosamento Mas os meninos não dão Tanta bala quanto O Steel e o Destin Tá, então eu acho que vai ter que aumentar um pouquinho O nível aí, cara, e aí Deu para ver claramente ontem Que teve já uma discrepância aí no nível dos meninos Bom, beleza galera é, ontem rolou também o jogo da SK. Aconteceram algumas coisas que eu quero trocar uma ideia com vocês. Eu quero mostrar para vocês. Eu quero saber a opinião de vocês. Então comentem por favor beleza antes de tudo esse vídeo aqui foi patrocinado pela Nash Store e tá rolando aí dois sorteios para vocês participarem o primeiro sorteio é do canal do JM Games o link tá na descrição Essa daqui vai vai ser sorteado uma faquinha no final do mês e o sorteio da NashStore.com.br vão ser sorteadas três baionetas então tá aí a dica para vocês que estão procurando faquinha se inscrevam nesses sorteios beleza e agora rapidinho só mais uma cal para vocês se vocês querem fazer um clareamento dental galera vai lá na minha mãe a mãe do Japapitos se você mora na Zona Sul Só pegar o metrôzão Vila Mariana Pega o busão, tá? E o telefone é esse daqui, ó 38810308 Se você quer fazer clareamento dental, galera Você vai sentir uma puta de uma diferença no seu sorriso Se você quiser fazer um clareamento dental Liga nesse, 8, nesse número aqui 38810308 Fala lá pra falar com a doutora Eli Fala que a é indicação do Japapito Que ela vai te dar um desconto aí de 20 a 30% Galera, tô falando sério Pra clareamento dental e para fazer aparelho Beleza? Vamos que vamos Agora que eu já dei uma de bom filho, né? Fazendo meu chanzinho pra mãe Vamos pro que interessa Ah, quase esqueci E ainda tá rolando o campeonato de CSGO, galera Se inscreve lá Vai rolar 400 reais em premiação Vamos que vamos, hein Bom, não preciso falar que a Bootcamp tá fazendo uma temporada extremamente foda Beleza? Tá surpreendendo todo mundo E ela veio com tudo aí contra o time da SK Game Tá aqui um monstro como sempre Deixou bem claro, ele não é o melhor entre fragger do Brasil. Ele é o melhor entre fragger do mundo, mano. Olha só o que que ele faz com a pistolinha. Aí é né? não entendi também, vai chegando aqui o Taco o Tech Nine vai atropelando o primeiro jogador, o eliminado logo depois, o A galera falou: "Ah, esse cara vai dar um stomp na Bootcamp". Olha só a boca, mano. O estava brilhando, mano. Não tava respeitando, nem parecia que ele tava jogando contra o Fer. Olha só o que, que o menino fez. Fer, acerta um belo spray, o Fer leva mais um. E o está sozinho no mundo, ele vai aparecer, vai levar pro... Primeiro jogador, um X1 um, contra o fer, guarda, olha o Rio passando pro gobe, acertando a cabeça e sem defile que ele vai garantindo o round pra bootcamp 15. S ah, não podia deixar de mostrar essa jogada para vocês, galera. O Fer mata o cara e depois o time na SK fala. Fer, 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 vai lá pegar, vai lá pegar Alp, vai lá pegar Alp. Não, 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 o Alp tá ali. Não, não, tá aqui, tá aqui. Olha só a olhadinha que o Fer dá no final. não podia chegar até a WP do Fallen aqui na ligação. E esse. Ponto <laughs> é desse cara. Se ele conseguir chegar. Eu... Nossa senhora, se ele esse round seria a coisa mais bizonha da história da humanidade. 8 a 6 são Que round do Taco? Ó. Passagem pelo L, eu acho que nem ele acreditou é com os dois jogadores ali, pulando, tentando esse... Essa olhadinha do Ferro nessa Alp aqui do L vale mais do que mil palavras, não é mesmo, galera? Tá vendido. Antes de voltar pro foco, eu só quero mostrar para vocês um pouquinho da aula que o Kodzera deu de Strafe. O menino da bootcamp simplesmente não consegue matar o Codizera com um Divina, é impressionante. Interessante a jogada. Deu pra ver a corcunda. Você a corcunda. Não, não me não mata. Você não acertou. O não Você move. não me mata. Ainda não caiu. Você, Você não, não me mata. Mais vezes. Agora sim. Ficou tá um muito derrubado. O Rafa acerta é um velho. Agora uma jogadinha. lá. Entre frega, né? Apareceu, morreu. Takuzinho mostrando que ele é matador de alfa. dele. Pode ter um confronto aqui dos dois das RPs, pode confirmar aqui esse duelo. Chamou atenção, Taco. O Fani pulou, pegou a informação. E agora o Rafa teve que escolher pra, pra que lado que ele trabalharia. É, amiguinho, acho essa bala tensa. Se liga só nessa próxima bala do melhor Entre-Fegger do mundo. só está jogando demais mesmo, mostrando que, pelo menos, bala individual eles também. Tifa chegou, abriu. Valeu, falou! Esse beatbox louco do Bida, galera. Taco acertou uma sole, acabou com o Tifa. Que abertura foi essa, hein? E a jogada vai para taco, entre fragger do Brasil. O Dilmotop ainda pescar, não deu certo. Enquanto Luke se prepara para um avanço com a flash, passou direto pelo fergod o de lá em cima primeiro. E depois o Fê, que estava muitíssimo cego da flash. Sensacional aqui, deu um certíssimo. pro Luke podia ter, um, ter sido um desastre para ele, mas foi perfeito. O Taco pode ser derrubado. Não, o Luke saía da Smoke. Agora acaba caindo. Nossa, o Taco acabou com o, o Tifa tenta se posicionar aqui pela pedra. Escapou da primeira flash. Mas aí vem Molotov em cima dele. Outra flashbang na hora que ele fugia. Mas ele consegue recuperar a visão, tá ali no cantinho, pode aparecer, FalleN consegue acertar o disparo de AW E o Rafa não terá visão dele na passagem para garantir essa pescada É, ninguém tava segurando o taquinho não, né galera Bom, eu não podia deixar de mostrar para vocês também que esse cara também tava brincando de pulinho no meio da partida, galera Olha só, meu Essa equipe sabe, olha lá, FalleN ostentando no pulinho o taco também só para mostrar que tá em dia o feira agora vai tentar bota no feira aí vamos ver se ele consegue de primeira também. Olha oh. lá tá muito fácil todo mundo brincando no pulinho e que é isso cara tá tatuado Tá, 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 esse tá cara. fácil, tá, tá fácil pô. Agora sim, caiu. Ô, você falou do, do, do inferno, eu sinceramente concordo com a análise da, da do Bootcamp. E é isso aí, palpito então, meu. Se você gostou desse vídeo, não deixa de dar aquele like, não deixa de comentar, não deixa de se inscrever nos sorteios que estão rolando, galera. Tudo que vocês estão escrevendo, eu vou ler, eu vou tentar responder e no próximo vídeo, eu prometo que eu vou responder com bastante carinho. Beleza? Tamo junto, galera. Obrigado pela força aí e vamos que vamos. Tchau.